Atenção, João Câmara e região. No mês do aniversário da Faculdade Uninta, quem ganha o presente é você. Garanta o seu futuro. Realize seu sonho. Faça hoje mesmo sua faculdade ou pós-graduação no Polo da Uninta em João Câmara. São 3 anos realizando sonhos na capital do Mato Grande. O Polo da Uninta está localizado na Rua Antônio Proença, próximo ao Bradesco. Telefone 84-997-09-9791. Vem ser Uninta, você também!